esse teu olhar e o teu jeitinho de falar, dá muito bem pra notar que quer voltar novamente. Mas não vai dar pra voltar, já tem outra em seu lugar. Tu voltando desde achar tudo um pouco diferente. Na cama que nós dormia, tá dormindo outra Maria. E o amor que eu mais queria chegou em mim de repente. Essa mulher pra mim é uma pérola de mulher. O que eu quero, ela quer, tudo pra ela é presente. Entre as mulheres massa, ela é a super massa. No lugar que ela passa, enlouquece a muita gente. Só anda se rebolando, se conversa é me apertando. Foi, não foi, tá me beijando, isso é que é amor pra frente. Eita, anjo amor valente. Obrigado, canal que valoriza a cultura do vaqueiro nordestino. Inscreva-se e não perca os próximos vídeos.